Direto de Brasília, política e economia. O comentário de Gustavo do Vale. E agora vamos falar com ele, Gustavo do Vale, diretamente de Brasília. Ele chega trazendo agora o comentário dele sobre a proposta do governo federal em reduzir a meta fiscal em 2025. Olá, ouvintes. O governo divulgou, né, como estava previsto na tarde de ontem, o projeto de lei de diretrizes orçamentárias para 2025, cumprindo a legislação que determina que o governo tem que mesmo que enviar esse projeto no mês de abril ao Congresso Nacional. De certa forma, do ponto de vista das finanças públicas, houve uma decepção. A meta fixada para 2025 foi de déficit zero, ou seja, as despesas serão iguais às receitas ou vice-versa, claro. Essa nova meta representa um afrouxamento, né? Porque o governo, desde que tomou posse em 2023, indicava que o governo buscaria um superávit de 0,5% do PIB em 2025. E aí demonstra claramente que o governo abandonou essa ideia. E aí o que aconteceu? O dólar disparou, né? Fechou a 5,185, que é o maior valor desde março do ano passado. E o Ibovespa, que é a Bolsa de Valores, despencou 0,49, chegando aí aos 125 mil pontos, que é um índice muito baixo em relação aos outros. Como já previsto na Lei de Diretrizes Orçamentárias, o salário mínimo para 2025 vai para R$ 1.502,00, a um custo de 305 bilhões, conforme informou a Folha de São Paulo. Eu confesso que eu não vi a entrevista do ministro. Esse aumento do salário mínimo será de 6,37% em relação ao salário atual, que é 1.412. Ele vem ao encontro daquilo que o governo vem prevendo, né, de dar ganhos reais para o salário mínimo. De certa forma, esse ganho se concretizou nesse PLDO, que é o Projeto de Lei de Diretrizes Orçamentárias. O governo informou que terá um impacto de 390 milhões, mas em síntese, o salário mínimo já era esperado. O grande problema mesmo que fez, né, toda essa bagunça no mercado hoje foi o reconhecimento por parte do governo, tardio, na minha opinião, de que será impossível cumprir o déficit fiscal zero em 2025. E aí, vamos ver o que vai acontecer em 2026, um ano de eleição. Por hoje é só e até mais, se Deus quiser.